Oi, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu tô aqui pra gravar minha rotina da manhã. Muito especial. Gente, eu já é 8h19 e eu acordei 7h40 da manhã. E agora, gente, eu tô indo pro meu quarto, porque eu tô na sala, porque ó, eu tava na sala, e agora eu tenho que ir no meu quarto. Pronto, cheguei no meu quarto, tá? É bem escurinho, mas eu vou vir pra aqui. Perto da janela, porque senão, claridade, não vai prestar. Então, gente, agora eu vou escovar meus dentes. Não, agora eu vou escovar meus dentes. E já volto. Voltei, gente. Voltei. Então, eu já escovei meus dentes. E eu ainda tô de pijama. Pijama. Eu ainda vou ficar de pijama porque eu ainda vou comer. Ou, quer dizer, comer não é. Tomar meu café da manhã, né? Que minha mãe tá preparando. E eu vou já separar minha roupa. Aqui vou arrumar minha cama, que tá toda bagunçada. Umas roupas que estão ali no chão. Arrumar ali, que tá muito bagunçado ali em cima. Pra você, não parece que tá bagunçado, mas tá muito bagunçado. E, gente, ontem eu pintei minha unha, ó. Ó, essa é de azul, preta, preta e preta. Ó, muito legal. Como é bonito, eu amei. Eu mesma pintei. Gente, minha cabeça tá doida. Fez um calo aqui, ó. Dói. Então, né? E depois que eu arrumar tudo aqui, eu volto. Gente, eu escolhi minha roupa. Eu vou usar uma coisa simples, né? Que tá chovendo e o tempo. E aqui é só a claridade, sim. Mas tá frio. Aqui em casa é de forro, ó. Ainda de forro. Então aqui não faz frio, então, né? Aqui em casa, mas a janela tá aberta, tá um pouquinho frio. Mas quando eu for lá pra casa da minha avó, que eu vou colocar esse copinho. Colocar esse coisinha, gente. Posiciono a câmera aqui. Vou ligar a luz pra clarear mais. Vou ver esse vestido. Vou usar esse vestido fofo, dobrar ele com esse moletomzinho aqui, moletom da Ilica Repelica. Ilica Repelica, gosto muito dessa marca, da Ilica Repelica, e eu vou usar com essa pulseira, ó. Vou trazer pra aqui. Vou usar com essa pulseirinha. Muito fofo. Vou aqui. Pegar as outras coisas. Sair escordando. Muito lindo também. Que minha mãe que me deu esse anelzinho de coração e esse daqui. Gosto muito que ele é tipo de dois.
gente, eu vou mostrar minha roupa direito, porque ali tá escuro aqui no lado. Tá escuro, então aqui tá mais claro, se vocês perceberam. Eu vou mostrar. Mas a câmera tá um pouquinho alta. Ó, esse vestidinho. No frio eu amo usar vestido. Não sei. E esse moletom. Muito fofo, né, gente? E atrás ele é assim, todo carregado. E eu vou tomar um banho na estante. Se arrumar, né, gente? E eu vou fazer uma make. E agora, gente, eu vou comer alguma coisa. E eu vou mostrar. Vou apagar a luz, ó. Vou apagar a luz pra você ver, ó. Acendi. Gente, terminei de tomar meu café. E eu tava assistindo. Tita, eu faço um risco com rosa cuca. Eu amo o final dela. E eu dobro ele pra ficar esticado a caixa. E eu vou cortando com estilete. Desse jeito ela vai ficar bem retinha. Eu tô vendo vídeo casinha de brinquedo para crianças, TV, geladeira e fogão. Um beijão pra você, Rosa Cuca, se você estiver me assistindo. Então, gente. Agora, né? Tchau, Rosa Cuca. Oi. Gente, espera só um minutinho. Gente, voltei na cama, muito sabão. E, gente, eu vou tomar meu banho. Agora, né? Vou tomar meu banho. Ai, gente, não sei se eu vou tomar meu banho. Ah, gente, eu vou assistir um pouquinho, né? Assistir um pouquinho, bora lá. Mas... Gente, calma aí que eu vou aqui no banheiro. Tô um pouco apertada. Espera só um minutinho. Voltei, gente. Que, né? Vamos ver se tem alguma coisa de interessante aqui nessa TV. Vou ligar ela aqui. Procurar um canal bom aqui, né? Ai, passei. Meu desenho muito bom. Legal. Então tá resolvido. O nome da banda é Uivo e Gritos de Trovão com o Rave, o Jules, os Rolling Sustos e a Woody. Gente, olha. Você sabe que não tem a menor chance de caber em uma camiseta. Ei, a Uivo e Gritos de Trovão, gente, com o Ace, o Dilson, os Rolling Sticks e a Uli não tem nada a ver com camisetas e ganhar dinheiro. É a nossa camiseta. Ah, gente, eu vou falar aqui pra vocês. É Monster High. Uma banda monstro de rock gótico.
Legal, agora a gente nem consegue decidir que tipo de música vai tocar. Bons e esquemas. Gente, o desenho ainda não acabou. Eu acho que ainda tá pelo meio. O que você fez? E eu amo assistir desenho. E tá muito legal aqui esse filme. E depois eu vou colocar algum desenho de filme também assistir. Se der. Não consigo mexer nesse modo meu pai. E tchau, tchau. Nesse que eu tiver que acabar o filme, eu vou tomar um banho. Isso. Gente, eu voltei porque o vídeo acabou. O filme acabou. Pena. E agora eu não sei o que vai passar. Vamos ver. Se fosse um desenho bom, né? Grandes felinos africanos. Ah, não, gente. Tom e Jerry. Ai, eu amo Tom e Jerry. Olha. A África não é emocionante. Ah, né, mas... Olha que lindo, gente, os leões. Ó. Vai lá, Thomas, tira algumas fotos. Gente, eu não vou assistir, né, porque... Contagem. 1, 2, 3. Desliguei. Desligar aqui. Desligar aqui. Agora eu vou tomar o meu banho. Gente, eu vou tomar o meu banho. E daqui a pouco eu volto já arrumada e com o cabelo solto para vocês. E ó, a transformação. Ó, vou vir aqui pro claro que vai ficar mais. Ó, cabelo ensaranhado e calça com pijama. E a maqui eu vou fazer com você. E um beijão e até daqui a pouco. Gente, agora vamos para a transformação. Gente, olha como é que eu fiquei. Ó, com essa roupa. Coloquei essa roupa. Eu passei um batomzinho básico, ó. Essa roupa aqui, ó. Abri aqui a porta. Aqui, ó. Essa roupa. Com essa calça. Essa blusa. Fiquei muito bonita. Tá vendo? Fiquei bem bonitinha. Uma criancinha. Que eu tô sentindo uma criança mesmo. É, né, gente? Mas eu sou uma criança. Deus é Pai. Gente, eu vou assistir mais um pouquinho. Porque não tem nada pra me fazer. Então eu vou assistir. Ó. Aqui, né? Vou assistir um pouquinho porque, né, eu amo a gente. Minha mãe tá me chamando. Espera só um minuto.
Gente, eu voltei aqui. E eu acho que tá passando ainda Tom e Jerry. Não tá, gente. Vou colocar um desenho. Gente, dá uma raiva, entendeu? Não tá pensando nada de bom aqui. Eu acho que já acabou os desenhos já. Que já é 10 horas. Gente, desisto. Aqui. E, gente, espero que vocês tenham gostado da minha rotina da manhã. E, né, eu comecei a gravar umas 8h30 e... Ó, vou mostrar as horas. Que horas são? Que horas são? Vou ver. 9h32. 9h33. Agora. 9h33. Pensei que era 10 horas já, né? Eu demorei. Eu comecei a gravar o vídeo 8 horas. E já é 9h33, então durou mesmo. E eu espero que vocês tenham gostado, gente. Deixe o seu like aqui nesse vídeo, porque deu muito trabalho. E se vocês me perguntam, hoje é sábado, dia 20, hoje é 20/5/2017. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijão pra todos que se inscreveram aqui no meu canal e que assistiram esse vídeo e deu o seu like. Um beijão e até o próximo vídeo.